Inteligência, eficiência e custo zero. É assim que o programa Trânsito Seguro está melhorando o tráfego de veículos em Itapevi nos horários de pico, quando efetivos do Demutran e da GCM ajudam a organizar o fluxo de veículos em vias estratégicas da cidade. A população já está vendo os resultados e aprovando a ação da prefeitura. Olha, eu sempre passo por aqui, né? E melhorou bastante, viu? Teve bastante fluidez. Eu acho excelente, porque esse horário tem um trânsito terrível. E se tem aí a guarda aí a orientando, isso aí é muito bom mesmo. A gente economiza aí uns 5, 6 minutos. É, eu consegui perceber que flui melhor o trânsito e agiliza mais pra gente, né? Que chega em casa cansado e as crianças, a esposa, o pessoal fica feliz.